Para não atrapalhar o socorro do menino. Bom dia, Tenente Coronel Duarte, comandante do 2º Batalhão. Nesse momento estamos desmobilizando as equipes, retornando aos seus respectivos locais de origem. Por volta das 9h45 horas encerramos a ocorrência, conseguindo acessar o menino Pedro a aproximadamente 6 metros de profundidade. Fizemos a escavação manual no nível horizontal para acessá-lo, cerca de 2 metros de distância. No momento em que nós retiramos o garoto Pedro, havia um rebaixamento de nível de consciência, e nós tiramos ele já em parada cardiorrespiratória. Nós já estávamos com a equipe médica de plantão, prontidão, com a ambulância, UTI móvel, e imediatamente foi passado os cuidados da equipe médica, que levou para a estabilização inicial na UPA daqui de Carmo, Paranaíba. Infelizmente, as notícias da UPA, o médico tentou fazer os procedimentos, mas infelizmente veio atestar o óbito do garoto Pedro. O posto bombeiros aqui encerra a sua operação em Carmo, Paranaíba, ressaltando e reafirmando o compromisso com os bombeiros, com a população mineira, na proteção das vidas e seus bens.